Tudo da Canção Nova em um só lugar. Canção Nova Play. Bom demais estar com você nessa manhã, segunda-feira, 11 de dezembro. Vamos chegando até a sua casa. Como foi o seu fim de semana, hein? Aqui na Canção Nova, graças a Deus, na presença de Deus, tivemos muitos colegas, amigos, né? Que vieram nos visitar, passaram um dia aqui conosco, viveram conosco, Kairós. Deus abençoe você que esteve presente aqui na Canção Nova, você que deu aquele abraço, deu para dar aquele abraço, mas também aqueles que a gente não conseguiu ver. Um abraço carinhoso para você que acompanhou pela TV Canção Nova, os melhores momentos, alguns trechos ou todo o final de semana com a gente. Ficou ligadinho na Canção Nova para ter Deus no coração. Vamos entregar nossa semana a Deus? Estamos aí no final do ano, final do mês. Tantas expectativas passam pelo nosso coração, né? Pais, mães, projetos, né? Que você vai tendo aí a sua expectativa. Vamos passar tudo isso por Deus? E agradecer, sempre com um coração agradecido a Deus pelo dom da vida. Ele que sabe o melhor para nós, Ele que tem sempre o melhor para nós. Deus abençoe seu dia. Receber com carinho aqui o Márcio Mendes, que vem meditar a palavra, partilhar como amigo a palavra de Deus conosco. Bom dia, Márcio. Bem-vindo. Obrigado, Paula. Já nesta manhã, eu tenho feito o que há muitos dias eu já venho fazendo. Eu tenho colocado nas minhas orações todos aqueles que fazem parte desta família, chamada Família Canção Nova, todos aqueles que oram conosco. E todos aqueles que estão juntos conosco pela evangelização. Graças a Deus, amém. Uma multidão de pessoas pelo bem, pela palavra da vida. O Jesus Cristo, que é o nosso Senhor. E como nós estamos juntos nesta caminhada, nós não esquecemos uns dos outros. Atualmente, o que tem sido para mim um grande consolo, um grande apoio, um estímulo sem medida, são aquelas pessoas que nos afirmam que não deixam de orar por nós. É lindo de ver, né? Então, é um jeito de dizer, não esquecemos de você, não esquecemos de vocês. E hoje eu quero dizer a você que nos acompanha, que você faz parte, você sócio evangelizador faz parte da nossa vida e das nossas orações. Então eu estava louvando a Deus por tantos que Ele trouxe e uniu a Canção Nova pela palavra da salvação, que é o Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo. Estava lendo, sabe, Paula, no Facebook, ontem eu coloquei um convite mesmo. Eu vi, né? Curti lá. Você curtiu? Uhum. Coloquei mesmo um convite, foi um trechinho aqui do Sorrindo para a Vida, em que nós falávamos desse momento importante que nós estamos vivendo pela evangelização. Sim. E eu fui vendo ali o comentário de tantas pessoas e agradecendo a Deus pela generosidade, pela espiritualidade, pelos amigos que o Senhor coloca no nosso caminho, amigos que a gente ainda não teve oportunidade de encontrar, encontrar e abraçar, mas são amigos. E você faz parte desses amigos. Muito obrigado, meu querido. Você que não mede esforços para ser conosco um evangelizador, um sócio evangelizador, porque um dia Deus vai te mostrar, vai dar clareza a você sobre todo o bem que você tem feito. Então, nesta manhã, que esse programa seja um grande louvor ao Senhor, um grande louvor a Deus, uma grande súplica, um grande clamor de proteção, uma grande intercessão em favor daqueles que, tendo ouvido o chamado de Deus, não medem esforços para evangelizar direta, indiretamente, pregando a palavra de Deus ou apoiando aqueles que pregam. Hoje o nosso louvor a Deus é por você. Obrigado. Palavra de Deus para nós, Gênesis capítulo 22, versículos do 1 ao 18. Você pode já deixar marcado aí na sua Bíblia. Gênesis capítulo 22, versículos do 1 ao 18. Uma das palavras mais comoventes da Sagrada Escritura. No Antigo Testamento, te falar, essa palavra está entre as 10 mais comoventes, né? Mas ali, ó, entre as primeiras. Então marque aí na sua Bíblia, por favor. Gênesis capítulo 22, versículos do 1
ao 18. Separado aqui, Márcio. E também tem uma boa notícia para essa família. Diga que lá. Ama a Canção Nova. Boa notícia com a gente mesmo. Olha, neste mês de dezembro tem muitas datas importantes, né? Semana passada a gente viveu o aniversário da TV Canção Nova. 53 anos sacerdócio do Monsenhor, Jonas Abib. O nosso pai fundador, agora dia 21 de dezembro, faz aniversário, Márcio. Então eu queria já lembrar a tantos que nos perguntam, e aí, no dia 21, o que vai ter na Canção Nova, que a gente ama tanto o Monsenhor Jonas? Então dia 21 de dezembro, Monsenhor vai completar 81 anos de vida. Olha que coisa boa. E a comemoração será no dia 21, graças a Deus, a providência deixou ser uma quinta-feira de adoração. E às 16 horas nós vamos celebrar com uma santa missa. Vai ser muito especial. No Santuário do Pai das Misericórdias. Então venha fazer conosco essa festa, né? Venha participar com a gente. Você que ama a Canção Nova, final de ano, né? Tá aí, será que eu passo aí na Canção Nova? Será que vai dar? Se programe aí, venha pra cá, vai ser uma festa linda. A gente espera por você. Cassiano, bem-vindo. Bom dia, Paulo. Bom dia, Márcio, Valdênia, querida Renata, todos os nossos irmãos, Tiagão aqui do lado. Bom dia você que tá em casa, né? Paz e alegria, seu coração. Estamos aí, firmes, alegres, contentes, animados. Opa! Essa semana que tá começando, cheio da graça de Deus, viu? Deus abençoe a sua vida. Fica aqui meus agradecimentos também. É um povo maravilhoso que eu te encontrei nesse último final de semana, lá do Mato Grosso do Sul, aqui da UANA. Tive lá a oportunidade de estar celebrando juntos 125 anos da comunidade paroquial, Nossa Senhora da Imaculada Conceição. Ó, um grande beijo para esse povo maravilhoso, Padre Tiago também, toda a comunidade. E também de todo o coração, vou dar um abraço aqui para esse povo maravilhoso de Lavras, em Minas Gerais. Estive lá numa Viva Jovem. Meu Deus, quanta gente que ama a Canção Nova ali em Minas Gerais, né? Eita, povo mineiro. Mandou um abraço para todo mundo aqui dessa bancada. São lindos, mineiros, né? Dizendo que o Sorrindo para a Vida é esse coração, é esse gás para começar o dia, de gente que assiste todos os dias o Sorrindo para a Vida. Quanto feliz eu fico, viu? Quando a gente vai numa missão e a gente vê que bacana, né? A Canção Nova, realmente, na vida de muitos, é o motivo para se viver, para se continuar vivendo. É a palavra de Deus que vai chegando e vai animando, né, através da Canção Nova. As pessoas brincam, né? Vocês são o meu café da manhã, né? Alguns em outros horários, né? Por causa do horário de verão e outros países, né? Ah, você é meu almoço, né? Você é minha janta. Então, um abraço para você que sempre fica acompanhando a Canção Nova, Sorrindo para a Vida. E também recebe com carinho na sua diocese os missionários. No final de semana, a gente vai vendo as fotinhas, assim, de cada um em cada canto do Brasil, evangelizando. Um abraço carinhoso aos irmãos de outras comunidades, né? Que a gente também vê pelas redes sociais, que sai pelo Brasil afora levando a palavra de Deus. Ai de mim se não evangelizar. Que coisa linda. Um vai animando o outro e a palavra de Deus e Jesus vai sendo conhecido, né? Recebo com carinho o Tiago também. Bem-vindo, Tiago. Bom dia. Uma alegria estar aqui mais uma vez. Mais uma vez, que coisa boa. Boa música com o Tiago aqui. E a Val, que já está aqui também, vai receber você. Bom dia, Val. Bom dia, Paulo. Hoje é dia 11, tá? Hoje é dia 11, mas eu já tô em clima de dia 12. É, chega pra lá. E hoje eu me atrapalhei conversando com a Val. Falei, Val, hoje é dia 11 ou dia 12? Hoje é dia 11. Hoje é dia 11. Bom dia, Márcio. Bom dia, Cassiano, Tiago. Bom dia pra todos da família Canção Nova. Dia 11, sim, segunda-feira. Mas já estamos sob a intercessão de Nossa Senhora de Guadalupe. Por isso que eu já tô com a batinha dela, que linda. Disponível pra você também lá no loja.cançãonova.com. Sejam todos muito, muitíssimo bem-vindos ao nosso programa Sorrindo para a Vida. A semana só está começando. Só está começando. E a gente vai com fé, com disposição, com garra. A gente vai para a luta, na certeza de que Deus está conosco, que Ele caminha ao nosso lado. Já vi aqui vários pedidos de oração, já recebi várias fotinhas, como diz a Paula. Inclusive eu vi uma aqui, Márcio. Galera reunida em torno, não da mesa, mas da árvore de Natal. Olha. Puxando conversas e sorrisos. Sério? Márcio Mendes. Estão aqui já me contando, já me mostraram as fotos aqui pra mim. Inclusive, se você tem alguma foto com algum produto da Canção Nova, já vi que muita gente já montou a árvore de Natal com os nossos produtos, né? Manda a foto pra gente, posta lá no facebook.com/sorrindopravidacn. E a gente vai dividindo, a gente vai partilhando. E é
claro, você que está nos acompanhando pode passar lá para você conferir também. A gente vai se confraternizando, né, com a família Canção Nova. Me disseram que foi um sucesso ontem à noite. Foi. Família reunida. Olha, aqui, Val, ó. Eu estou muito feliz com a alegria que esse Puxando Conversa, que está aqui na mesa do Sorrindo para a Vida, tem levado para dentro de lares, para dentro de amizades. Porque nós vamos conhecendo as pessoas à medida em que nós vamos conversando com profundidade. E quando a gente não sabe conversar, a conversa se transforma em fofoca, se transforma em murmuração, em lamentação. E a gente que começou até alegre pelo encontro, acaba indo embora mais pesado do que quando chegou. Agora, quando a conversa é boa, o céu nos cerca com a sua presença. E este Puxando Conversa é uma caixinha com 150 direções para uma conversa boa. Você vai, você tira ali, são cartinhas porque você puxa avulso. Não precisa ser na ordem, para ninguém dizer que a pergunta foi preparada. Carta marcada. Carta marcada, porque ela cai tão certinho que parece carta marcada. Mas olha, é engraçado como Deus, ele até mesmo numa brincadeira, ele destina a pergunta certa para a pessoa. E a hora que a pessoa vai responder, quanta cura acontece de perdão, sabe, de respostas que a própria pessoa estava buscando. E na hora que ela vai responder, dar a resposta dela, ela consegue ouvir Deus falando com ela. Quanta gente que passa a conhecer melhor e com profundidade a sua esposa, o seu marido, seu filho. Cassiano estava me contando. Eu estava esperando essa brecha para entrar. Experiência que ele viveu em casa. Fiz essa experiência e foi fantástico. Por exemplo, eu fui descobrir que o meu filho estava apaixonado, eu descobri que o meu filho estava ali querendo entrar num namoro e não sabia como dar o passo. Eu fui descobrir também... Puxando conversa ali, tirando ali, tirando a cartinha, e a gente foi falando o assunto. Daqui a pouco veio aí eu e a Patrícia, ficamos assim, meu Deus, né? E a gente foi descobrindo que ele tinha mágoas no coração, que eu precisava pedir perdão pra ele de algumas coisas, que a Patrícia também precisava. Eu descobri muita coisa da Patrícia que estava guardada no coração dela, e ali a gente precisou viver a reconciliação também como família. E olha, Márcio, eu digo, o Gustavo, meu filho, ele é mais introspectivo, ele é mais fechado, ele não fala. Como a minha relação com ele deu um ganho depois da experiência que a gente fez puxando. Você, inclusive, me contou que um dos seus filhos tinha medo, não era? Tinha medo. Você não sabia que ele tinha medo? Não sabia, ele tinha um medo muito grande à noite, acordava, chegou até a fazer xixi na cama uma vez. Ele tem 14 anos já. Falei, meu filho, mas por que você nunca me contou, que nunca se falou? Tudo puxando conversa. Olha só. Então, olha, obrigado, viu, Val, por trazer esse testemunho e a gente ter oportunidade de compartilhar como essa experiência tem sido positiva para tantas pessoas. Então, já quero aqui também indicar para você que de casa está nos acompanhando pela rádio, pela TV, o Puxando Conversa para a sua família. Você vai perceber como Deus fala conosco através dele. Maravilha! E aí eu reforço um abraço que foi a Eloá com a família dela lá no Rio de Janeiro, que mandou uma foto pra gente. E aí, ó, já nos ajudou a puxar conversa logo do início do programa, não é? Bom, mas se você quer fazer como ela, participe com a gente. Falei já do nosso Face, né? Mas a gente tem o e-mail, que é sorrindopravida@cancaonova.com. sorrindopravida@cancaonova.com. Você pode também participar dessa forma. E pelo Twitter. Quero saber o que te faz sorrir pra vida, hein? Você pode até começar a frase, estou sorrindo pra vida, né? Hashtag sorrindo pra vida. E aí você fala de onde, você fala por quê, quais são as suas motivações na semana e a gente vai partilhando vida, tá bom? Desde já, Deus abençoe e vamos seguir em frente, porque a Canção Nova não para. Não para. Ontem minha sobrinha, só pra encerrar o Puxando Conversa, 6 aninhos, chegou lá em casa, tia, cadê a caixinha? É a caixinha amarela ali do Márcio, porque gostou da última semana que todo mundo, minha mãe, meu irmão, minha cunhada, e a gente sentou junto com a moça que me ajuda a cuidar da minha mãe no domingo. Todo mundo entrou na conversa, né? E vai abrindo o coração e vai falando da sua vida e vai se voltando para Deus, né? Então, bom, mas parabéns, viu? Nós vamos ser divulgadores da caixinha. Fica
tranquilo, você não precisa nem falar, viu? Ela mesma por si só, né, tem feito esse efeito lindo. E parabéns, Deus abençoe você. Olha o Papa Francisco hoje pra gente. Olha que ele nos chama a atenção. A nossa vida está verdadeira... Ele faz uma pergunta. A nossa vida está verdadeiramente animada por Deus? Quantas coisas anteponho a Deus em cada dia? Eu falo de novo para vocês. A nossa vida está verdadeiramente animada por Deus? Pergunta para mim e para você. Quantas coisas eu coloco antes de Deus, tenho colocado antes de Deus em cada dia na minha vida? É bom para refletir, né? O que você tem colocado antes de Deus? Deus sempre em primeiro lugar. A gente vai vendo que depois tudo vai se ajeitando, vai se colocando no devido lugar na nossa vida. Cassiano e o Tiago vão nos ajudar aí a refletirmos, a ouvirmos o Senhor que fala através da sua palavra, através da partilha dos irmãos. Escuta aí. Eu creio nas promessas de Deus. Eu creio nas promessas de Deus. Eu creio nas promessas do meu Senhor. Eu creio nas promessas de Deus. Eu creio nas promessas de Deus. Eu creio nas promessas do meu Senhor. Se sou fiel no pouco, Ele me confiará mais. Se sou fiel no pouco, passos guiará. Se sou fiel no pouco, Ele me confiará mais. Se sou fiel no pouco, meus passos guiará. Eu creio no amor de Deus. Eu creio no amor de Deus. Eu creio no amor de Deus. Eu creio no amor do meu Senhor. Eu creio no amor de Deus. Eu creio no amor de Deus. Eu creio no amor do meu Senhor. Se sou fiel no pouco, Ele me confiará mais. Se sou fiel no pouco, passos guiará. Se sou fiel no pouco, Ele me confiará mais. Se sou fiel no pouco, os passos guiará. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos, do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Gênesis capítulo 22, versículos do 1 ao 18. Depois desses acontecimentos, Deus pôs Abraão à prova. Chamando-o, disse: Abraão. E ele respondeu: Aqui estou. E Deus disse: Toma teu filho único, Isaque, a quem tanto amas, dirige-te à terra de Moriá e oferece-o ali em holocausto sobre o monte em que eu te indicar. Abraão levantou-se bem cedo, encilhou o jumento, tomou consigo dois criados e o seu filho Isaque. Depois de ter rachado lenha para o holocausto, pôs-se a caminho para o lugar que Deus lhe havia ordenado. No terceiro dia, Abraão levantou os olhos e viu de longe o lugar. Disse então aos criados: Esperai aqui com o jumento, enquanto eu e o menino vamos até lá. Depois de adorarmos a Deus, voltaremos a vós. Abraão tomou a lenha para o holocausto e pôs às costas do seu filho Isaque, enquanto ele, Abraão, levava o fogo e a faca. Os dois continuaram caminhando juntos. Isaque falou para o seu pai Abraão e disse: Pai,
que queres, meu filho? Respondeu ele. O menino disse, temos o fogo e a lenha, mas onde está o cordeiro para o holocausto? Abraão respondeu, Deus providenciará o cordeiro para o holocausto, meu filho. Os dois continuaram caminhando juntos. Quando chegaram ao lugar indicado por Deus, Abraão ergueu ali o altar, colocou a lenha em cima, amarrou o filho e o pôs sobre a lenha do altar. Depois estendeu a mão e tomou a faca a fim de matar o filho para o sacrifício. Mas o anjo do Senhor gritou-lhe do céu, Abraão, Abraão! Ele respondeu, aqui estou. E o anjo disse, não estendas a mão contra o menino e não lhes faça mal algum. Agora sei que temes a Deus, pois não me recusaste teu único filho. Abraão ergueu os olhos e viu um carneiro preso pelos chifres num espinheiro. Pegou o carneiro e ofereceu-o em holocausto no lugar de seu filho. Abraão passou a chamar aquele lugar, o Senhor providenciará, Deus proverá. Hoje se diz no monte em que o Senhor aparece. O anjo do Senhor chamou Abraão pela segunda vez do céu e lhe falou, juro por mim mesmo, oráculo do Senhor, já que agiste deste modo e não me recusaste teu único filho, eu te abençoarei e tornarei a tua descendência tão numerosa como as estrelas do céu e como as areias da praia do mar. Teus descendentes conquistarão as cidades dos inimigos. Por tua descendência serão abençoadas todas as nações da terra, porque me obedeceste. Por tua descendência, por teus filhos, serão abençoadas todas as nações da terra, porque me obedeceste. Porque me obedeceste, teus filhos serão uma bênção. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Graças a Deus. Graças a Deus. Graças a Deus. Às vezes nós precisamos pôr aos pés de Deus não só os fardos, não só os fardos, mas também aquilo que nós mais amamos, para que não se torne um apego na nossa vida e ocupe o lugar de Deus. Às vezes nós precisamos entregar aos pés de Deus um filho, como fez Abraão. Às vezes nós precisamos entregar nas mãos de Deus o serviço que nós realizamos, a nossa missão de vida. Porque a gente ama a vida. E quando a gente ama a gente faz da vida uma missão. E precisamos entregar a Deus essa missão. Porque às vezes até sendo uma missão para Deus, envolvendo as coisas de Deus, se nós não tomarmos cuidado, a tentação dá um jeito de inverter as coisas e colocar a nossa missão no lugar de Deus. Esta palavra, como eu disse para você, é uma das mais comoventes da Bíblia. Porque Abraão é um amigo de Deus. E depois de já estar caminhando com o Senhor, Deus coloca diante de Abraão, permite uma situação que prova, leva Abraão ao limite da sua fé, a cruzar as fronteiras da fé de uma pessoa. Mas aonde que é, Márcio, essa fronteira? Aonde você entrega aquilo que você tem de mais precioso? Deus o chama pelo nome Abraão e ele responde, aqui estou. E olha, gente, que ordem difícil. Toma o teu filho único, Isaque, a quem tanto amas. Deus sabia do amor de Abraão. E disse, dirige-te à terra de Moriá e sacrifica o teu filho. Oferece-o ali em holocausto sobre o monte que eu te indicar.
Uma vida de serviço a Deus é uma vida de constante renúncia. Muitas vezes nós temos que entregar aquilo que nós mais amamos, as pessoas que mais queremos bem, o trabalho que estamos realizando, até alguma coisa em torno da nossa família, para obedecer a Deus. Eu vou te dizer, nessa hora o coração da gente sangra. E uma das coisas mais impressionantes que eu vejo nesta palavra, o mais impressionante que eu vejo é o que eu não vejo. O que eu vejo nesta palavra que eu não vejo? Não vejo Abraão murmurar. Não vejo Abraão levantar uma palavra de questionamento. Diz que ele, olha, Abraão levantou-se bem cedo, nem atrasar o cumprimento, ele atrasou. Encilhou o jumento, tomou consigo os criados e foi cumprir a vontade de Deus. Pelo caminho, ele experimenta todo o amargor na palavra mais doce que ele já tinha experimentado na vida. Porque imagina, um homem idoso que já tinha quase que perdido a esperança de ter um filho, cuja mulher era estéril. A mulher era estéril e ele já era velho. De repente ele tem um filho, o filho que ele tanto desejou. Qual era a palavra mais doce do mundo para Abraão? Era a palavra pai, ouvida da boca do seu filho. Não tinha nada que trazia mais alegria ao coração daquele homem do que escutar o seu filho chamá-lo pai, papai, paizinho. Mas naquela manhã, essa palavra nunca foi tão amarga. Ele subia ao monte para matar o filho que ele amava. E no meio do caminho, o garoto vira para ele e chama: meu paizinho, papai, o que foi, meu filho? A gente tem aqui a lenha, a gente tem o fogo, mas onde está o animal que vai ser sacrificado? E o pai, sabendo que quem ia morrer carregava a própria lenha nas costas, aonde ele seria sacrificado. Você consegue imaginar a dor do coração daquele homem? Mas o que eu acho engraçado é que o profeta, ele mira no que vê e acerta no que não vê. O profeta, às vezes ele falando de uma coisa, Deus por meio dele fala de outra. E olhando para o filho e dando uma desculpa, Abraão acabou trazendo uma revelação. Ele olha para o filho e dá uma desculpa. O cordeiro, filho, Deus proverá. E no entanto, ele estava fazendo uma profecia, porque Deus iria prover e proveu. Quando nós estamos em comunhão com Deus, até caminhando no escuro a gente acerta. E Deus providenciou tudo o que era necessário para aquele sacrifício. Inclusive interveio, impedindo que Abraão executasse o seu filho, porque ele estava determinado. E disse a Abraão: não quero a morte do teu filho. Eu quero a entrega total do teu coração. Isso você me deu. E porque você teve coragem de entregar o seu coração completamente a mim, eu te juro, porque você agiu desse modo e não me recusou o teu único filho, o que você tinha de mais precioso, eu te abençoarei por causa da tua obediência. Eu tornarei a tua descendência tão numerosa que ninguém conseguirá contar. E não só numerosa, os teus filhos serão abençoados e serão uma bênção, porque você teve coragem de me entregar aquilo que te era mais precioso. Tem uma palavra no livro do Eclesiastes. Se você quiser, anota, que depois você vai querer procurar. Eclesiastes, capítulo 11, versículo 1, que diz assim: atira o teu pão sobre as águas, que você vai encontrá-lo mais adiante. Como é que você joga o pão no rio e vai encontrá-lo mais adiante? Engraçado, né? Não tem lógica. Porque o rio vai levar o pão embora. Um dia, Deus pôs isso no coração de uma mulher, a mãe de Moisés. Ela ia perder o filho ia morrer. E Deus colocou no coração dela a inspiração de colocar o filho sobre as águas. Colocar sobre as águas é confiar que Deus vai conduzir. Porque o rio vai levar
aonde Deus provê. E Deus não só preservou a vida do garoto, de Moisés, mas fez dele o salvador do seu povo e devolveu-o para a mãe. Porque adivinha quem foi chamada para amamentar Moisés? A mãe. A filha do faraó, sem saber, pegou aquele menino. Descobriu que tinha uma mulher que estava dando leite. Muitas crianças tinham sido mortas. Descobriu uma que ainda estava dando leite, mandou chamá-la e entregou o filho para que ela amamentasse. Não só, ela foi a cuidadora do filho a vida inteira. O filho não sabia que ela era a mãe, mas ela sabia que ele era o filho. Não só preservou, como devolveu para a mãe e fez daquele filho um homem que ela não poderia imaginar que ele se tornaria. Quando nós somos capazes de permitir a Deus que conduza o fluxo da nossa vida, o que tem de melhor volta para nós. Mas como assim, Márcio? Atira o teu pão sobre as águas. Porque se a gente tem coragem de abrir mão do nosso sustento em favor de alguém, porque o pão que vai no rio, alguém vai pegar lá na frente. Imagina, você está com fome à beira do rio, vem o rio trazendo comida, você pula na água e pega. Mas alguém que está atrás de você e fez o mesmo, fará que a comida chegue a você no momento que você precisa. Se todo mundo põe o pão na água, não vai faltar pão para quem precisa, porque quem precisa vai lá e tira do rio. A divina providência, gente, ela faz acontecer a graça de Deus sempre através da generosidade de quem partilha. Sempre. Para fazer a experiência da providência, é preciso partilhar. No Hosana Brasil, eu tive a felicidade de encontrar uma família que eu já conhecia assim de longe. A gente ainda não tinha tido oportunidade de se abraçar. E no Hosana Brasil, eu tive a alegria de conhecer a família de um amigo querido, o Mário. E eu vi que a pessoa de ouro que esse rapaz é, pessoa gentil, bondosa, agradável, educado que ele é de família. Porque é difícil a gente se apaixonar pelo Mário e não se apaixonar pela família dele, que a família é igual. E ali eu tive um momento de profunda partilha com a mãe dele. E a mãe dele me contou algo que me marcou muito durante aquele dia, que foi o seguinte. Ela disse: Márcio, a minha família veio de uma vida modesta, muito lutadora. E o dinheiro nunca sobrava, mas também nunca faltava. E um dia, a minha mãe não estava à disposição para fazer as compras e o papai me deu o dinheiro, o que seria equivalente hoje a uns R$2.000, para eu fazer a compra do mês para a casa toda. Tudo, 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 tudo. Material de limpeza, comida, carne, tudo, tudo. Era para comprar tudo com os R$2.000, ela fazendo mais ou menos a atualização do valor. Porque era o dinheiro do nosso sustento do mês. E naquela época era muito comum a gente fazer isso, e eu lembro que eu, quando criança, também fazia. A gente prendia o dinheiro no cós da calça, colocava entre a cintura e a barriga, né? Prendia aqui na calça, em vez de pôr no bolso, colocava aqui na calça, até porque muitas calças não tinham bolso. Colocava aqui, ela colocou o dinheiro, foi, fez as compras, tudo direitinho, na hora de passar no caixa, cadê o dinheiro? Desceu pela perna da calça e perdeu todo o dinheiro da compra do mês. E ela ficou pensando assim: o papai vai me matar. Como é que eu vou dizer, gente? Eu disse: eu cheguei em casa, mas o papai estava dormindo e eu angustiado, eu não sabia o que fazia. Eu ali, menina, e eu falei: nossa, como é que vai ser? Sentei ali na cama do lado do papai, acordei. Ele disse: pai, o senhor não vai acreditar. Perdi todo o dinheiro que o senhor me deu, do nosso sustento. Aí o pai dela sentou na cama, respirou fundo e disse: senta aqui que eu vou te dizer uma coisa. Quando você era muito pequenininha, eu voltava um dia do trabalho, assim, sem rumo, sem direção. Porque me faltava 3.100 cruzeiros para eu pagar todas as nossas despesas, aluguel, tudo mais. Eu não tinha o dinheiro. E eu vinha pelo caminho, até sem saber o que pensar, porque eu não tinha de onde tirar.
e pisei num pacote. E quando eu peguei o pacote e abri, dentro dele tinha 3.100 cruzeiros. Era exatamente todo o dinheiro que eu precisava. Ele disse: minha filha, naquele dia Deus me deu. Hoje eu devolvi. Fique em paz. Ai. Joga o teu pão sobre as águas, que você o encontrará mais adiante. Hoje você partilha. Amanhã Deus faz chegar até você. Deus proverá. Essa precisa ser a resposta na nossa boca, diante de todas as nossas necessidades materiais ou não. Às vezes o que você está precisando não é de dinheiro, você está precisando de saúde. Sim. Inclusive uma saúde que o dinheiro não pode comprar. Eu tenho algo para lhe dizer nesta manhã: Deus proverá. Talvez o que você esteja precisando não é de dinheiro, mas é de bom senso, juízo, é alcançar o coração do seu filho. Você daria todo o dinheiro do mundo para trazer esse moço, essa moça, de volta à luz, de volta à razão, de volta ao bom caminho. Deus proverá. Talvez você precise de material mesmo, dinheiro, de um emprego, do suficiente para você pagar as suas contas nesse mês. Pai, onde está o cordeiro? Deus proverá. Desde o dia em que Abraão cometeu a loucura de amarrar o filho sobre aquele altar na intenção de sacrificá-lo, ele deu a todos os homens e a todas as mulheres da face da terra uma lição inesquecível. Até hoje os homens têm aprendido que quando em obediência à voz de Deus, a gente entrega aquilo que nos é mais caro, essa mesma coisa nos é devolvida por Deus, multiplicada em mil vezes, como ele disse: vou multiplicar a tua descendência mais do que as estrelas do céu, mais do que os grãos de areia da praia. Abraão, gente, atendendo ao pedido de Deus, o que que ele faz? Ele entrega o seu filho único, que a palavra de Deus fez questão de registrar, porque senão a gente sempre encontra um pervertido que quer perverter também a palavra de Deus. Eu não gostava do povo, não gostava do filho. Era um homem selvagem, era um homem isolado. Olha para Abraão no meio do deserto, vivendo ali às margens do convívio com o povo. Não, esse homem não era normal. Não, o filho a quem tanto amas. O que havia no coração de Abraão por Isaac? Amor, amor profundo, amor de pai, um amor por aquele garoto mais do que pela própria vida. Se Deus tivesse pedido a Abraão: deita sobre o altar e sacrifica você mesmo, não tinha custado tanto para ele. Mas pediu a ele o coração dele. O coração de Abraão era o filho. Atendendo ao pedido de Deus, ele entrega o seu único filho. E com isto, sabe o que acontece com esse homem? Como que desaparecem diante de seus olhos todas as esperanças com respeito à vida. Porque idoso, velhinho, gente. Quando que ele ia produzir outro filho? Mulher estéril, ele velho. Já era velho quando teve o Isaac. Agora mais ainda. Então era o momento de perder as esperanças em relação à própria vida e ao futuro do garoto. Acabou-se a chance de uma descendência com o seu nome. Mas o que foi que aconteceu? Os caminhos de Deus não são os nossos caminhos. Não dá para a gente obedecer a Deus querendo obrigá-lo a fazer o que a gente acha que é sensato, querendo forçar a Deus a ir para o nosso caminho. Eu te obedeço, Senhor, e vou contigo, se o Senhor for pelo caminho que eu indicar. Olha, pelo caminho que eu tenho ido, eu não tenho conseguido as respostas que eu preciso, nem eu, nem você. Por que que a gente não faz uma experiência de confiar em Deus? Abraão fez, e o que aconteceu? O seu filho lhe foi restituído. A sua família se torna numerosa como as estrelas do céu e as areias do mar. E é dessa família que vem Jesus Cristo, nosso Salvador. Da obediência de Abraão veio a bênção da terra inteira.
em tua descendência todas as nações serão abençoadas, diz aqui a palavra de Deus. Essa é a maneira, gente, como Deus recebe cada sacrifício dos seus filhos. Por isso que eu digo que quando a gente ajuda as obras de Deus, eu vejo o esforço de muita gente para ajudar a Canção Nova. Nós não ajudamos com o resto, porque se livrar da sobra ofende o outro. Muitas vezes a gente via isso, a pessoa dizia, ah, tem um móvel aqui em casa, vem tirar aqui. Parecia uma doação, você chega lá tudo comido de cupim, negócio emprestado. E você nota claramente, era só um jeito de livrar-se daquele item sem ter que pagar o frete. Isso é uma ofensa. Se eu tiver que jogar fora, eu vou ter que queimar, eu vou ter que pagar alguém para vir tirar, então eu dou. Eu dou aquele cupinzeiro, aquela fonte de traça para alguém. Isso é ofensa. A doação, a caridade, ela requer sacrifício. Para ser caridade, a gente partilha não do nosso resto, não do que nos sobra, mas daquilo que seria importante e útil também para nós. E quando a gente faz esse sacrifício, Deus não fecha os olhos para ele. Essa é a maneira como Deus recebe cada sacrifício dos seus filhos. Como, Márcio? Nós entregamos tudo a Deus. E aceitamos a pobreza. E ele manda a riqueza. Olha, vamos entender a riqueza no sentido correto da palavra. Uhum. Quando eu cheguei na Canção Nova, ela já tinha alguma coisa, mas eu não sabia. Eu vim acreditando que a Canção Nova era uma casa onde viviam 12 pessoas lá em Queluz. Que não tinha nada. Que não tinha rádio. Que não tinha televisão ainda. Não é? Tinha programas, mas não tinha televisão. E eu nem sabia que tinha alguns programas. O que eu sabia é que existiam pessoas que queriam viver a evangelização e evangelizavam de todas as maneiras possíveis. Que aquelas pessoas viviam a pobreza. E elas tinham abdicado da família, dos estudos, dos trabalhos, muito mais rentosos do que uma vida missionária, para entregar-se inteiramente a Deus. Eu vim tão despojado que eu liguei perguntando se eu podia, se era para eu trazer mala ou se era para vir só com a roupa do corpo. Aí me falaram, pelo amor de Deus, não tem roupa aqui para você não. Traz a roupa que você tem. Eu ia vir com a roupa do corpo. Mais nada. Engraçado, né? Eu vinha com esse desejo dessa pobreza absoluta, sem jamais sonhar que a Canção Nova seria encaminhada por Deus para um sistema de comunicação católico, dos mais expressivos, talvez o mais expressivo do mundo. Porque no mundo inteiro, inclusive, incluindo Estados Unidos, Europa, que tem um poder aquisitivo imenso. Europa é continente, né? Uhum. E Estados Unidos como país. Mas com um poder aquisitivo imensamente superior ao nosso país. Você não encontra um meio de evangelização tão potente, influente e tão abrangente como a Canção Nova. Entregamos tudo a Deus e aceitamos a pobreza. E Ele nos manda riqueza. Aí você fala assim, mas Márcio, isso não é de vocês. E quem disse que eu quero essa riqueza para mim? A riqueza que eu tomo posse e guardo para mim, ela deixa de ser riqueza. Ela vira entulho na minha vida, vira empecilho, vira apego, toma o lugar de Deus, deixa de ser riqueza. Passa a ser o motivo da minha miséria. Aí por causa de Deus, nós abrimos mão de um trabalho frutuoso. Eu vejo com alegria os meus amigos lá da aeronáutica, hoje coronéis. Meu filho seguindo uma carreira militar. Gente, que alegria. É uma profissão tão bonita. Você era da Força Aérea, né, mãe? Eu era da Força Aérea. Tão cheia de valores. Que profissão boa, bonita. Abri mão de um trabalho frutuoso. Mas Deus me colocou num trabalho ainda mais frutuoso aqui dentro da Canção Nova. Eu estou dando o meu exemplo para não ficar usando as pessoas, porque de repente a gente pensa que está agradando, está desagradando, expondo a vida do outro. Mas isso não é um privilégio meu.
Isso Deus faz com todos os que entregam a sua vida nas mãos dele. Nós deixamos todas as nossas mais preciosas esperanças e nós morremos para o nosso egoísmo e Deus nos manda vida abundante e alegria. Olha, tem horas que a gente olha e não tem sobra nenhuma para nós aqui. Às vezes até falta uma coisinha ou outra. Mas não vida. E não alegria. Mesmo enfermo, nós somos guerreiros. Às vezes com o coração partido, nós sentamos e sorrimos. Sorrimos para a vida. Quantas vezes, não é, nós misturamos as nossas lágrimas com alegria. Você que nos acompanha há um tempo, viu aqui a Val, né, partilhando conosco a perda da mãe. E aqui misturando sorriso e lágrimas. Estava sofrida, estava triste com a perda da mãe, mas estava alegre, sim, não era encenação, não era teatro. Não é porque estava no ar. Não é? A gente não consegue. E esse é um talento que nós aqui na Canção Nova nós não temos. De ficar sustentando aparência e vivendo de aparência. A gente não conta tudo, a gente não expõe tudo que vive, porque realmente não dá tempo, não convém, não é? Tem coisas que nós vamos expor para o sacerdote no confessionário, ali é o lugar. Tem coisas que nós vamos expor na intimidade da amizade, mas ficar falseando vida, você vai me desculpar, não é o nosso perfil. Mas não falta, mesmo em meio à dor, às lágrimas, às perdas dolorosíssimas, não falta nem vida, nem alegria, porque Deus não deixa faltar. De tudo isso, gente, que a gente recebe das mãos de Deus, sabe qual é a maior graça, a maior de todas? É o Senhor Jesus. Nós estamos aqui na Canção Nova por causa do Senhor Jesus. Por causa de Jesus, nosso Senhor. Mas para poder conhecermos a plenitude da vida que está em Jesus, essa vida abundante, cheia de alegria, nós também precisamos, como Abraão, ofertar o nosso Isaac, ofertar o nosso dom mais precioso. Abraão precisou começar entregando-se a si mesmo e ao seu próprio filho, porque antes de Deus pedir o filho dele, Abraão não recebeu de Deus o filho, porque tinha se entregado a Deus. Isaac já foi fruto de um relacionamento de Deus, não com a Sara. Com Abraão. Do Abraão com a Sara. Mas de Abraão com Deus. Filho da promessa. Porque a mulher era estéril. Do seu relacionamento com Deus veio a fecundidade da esposa. E o filho nasceu. Mas como assim relacionamento com Deus? Abraão já era um homem entregue a Deus. Ele primeiro precisou entregar a sua vida. Por causa disso veio o seu dom precioso, o filho. Precisou entregar o seu próprio filho, igualzinho a quem vai fazer mais tarde, igualzinho a Deus. Porque não foi isso que o Pai Celeste fez? Entregou o seu próprio filho para ser sacrificado sobre a madeira? Isaac não levou nas costas a própria madeira na qual ele ia ser sacrificado? Jesus levou o quê? Uma lança não ia atravessar o peito de Isaac sobre a madeira? E o que foi que atravessou o peito de Jesus na cruz? O Pai do céu antecipou em Isaac o que aconteceria com o seu filho. E olha, se comoveu com a entrega daquele homem e disse: porque você não me negou, eu também não me negarei. Eu darei a você a salvação e a todos os seus. Nós só podemos fazer parte dessa mesma família de Deus, gente, com as graças e com as alegrias que fazem parte dessa família, entrando pela mesma porta para fazer parte da família. Só tem um jeito de você fazer parte de uma família na qual você não nasceu. Como? Casando com alguém da família. Essa é a porta. Tem outro jeito. Só tem um jeito da gente fazer parte dessa família, da graça e da alegria. Qual é? Pela porta da entrega. A gente tem que se entregar. Jamais nós podemos esquecer de que para que a nossa vida seja gloriosa, essa nossa vida precisa passar, como a de Jesus, pelo Calvário. Se você quer uma vida de vitória sobre o mal e sobre a morte, você vai precisar passar pelo Calvário, não tem outro caminho. E talvez você esteja passando pelo Calvário, vai desistir agora? Não, pelo contrário. Em Deus, as mais poderosas vitórias
elas nascem de nossas entregas e da nossa disposição de abraçar a cruz. As suas mais preciosas vitórias vão brotar da sua entrega e da sua disposição de abraçar a cruz, de abraçar o sofrimento. O nosso erro é a gente pensar que Abraão foi um exemplo único, um exemplo isolado, que Abraão foi a exceção. Abraão não é exceção, Abraão é a regra. E quando eu, como Abraão, sou capaz de me entregar inteiramente a Deus, essa bênção repousa sobre os meus filhos. E os meus filhos se tornam uma bênção. Abraão, ele foi simplesmente uma referência. Um modelo da maneira como Deus lida com a pessoa que se dispõe a obedecer-lhe, custe o que custar. Serei eu esta pessoa hoje? Será você? Né? O momento mais difícil, que é o momento da entrega, e sobretudo da entrega do que nos é mais precioso, quando você tem que entregar num velório o filho a Deus. Tem que entregar. Ah, Márcio, já morreu? Não diga isso. Porque há muitas pessoas que sofrem com um espírito de morte porque ainda não tiveram condições de entregar a pessoa que já morreu. Sabe, momento difícil aquele em que você tem que abrir mão da sua saúde, em que você tem que sair da frente da sua família, ceder espaço para outro, que você já não consegue mais trabalhar, a sua saúde não permite. Quando você, que a vida inteira foi o líder de um grupo e agora você vai ter que sentar lá na cadeirinha e olhe lá se deixarão você ser um apoio para quem está assumindo a liderança. Gente, como isso é difícil. Mas o momento mais difícil será também o momento de maior graça. O sacrifício, ele coincide com a bênção. O sacrifício que você está fazendo coincidirá com a maior bênção. A bênção e o sacrifício são dois lados da mesma moeda. Não tem cara e coroa? Você pode escolher. Um lado é a bênção, o outro é o sacrifício. Então, o que você quer dizer com isso? Sem sacrifício não tem bênção. A bênção vem quando nós somos capazes de sacrificar, que é tornar sagrado aquilo que nós fazemos, colocando nas mãos de Deus, oferecendo a Deus, entregando a Deus. Deus tudo vai fazer, gente. Está aqui a promessa. Olha lá. Juro por mim mesmo, oráculo do Senhor, já que agiste deste modo e não me recusaste teu único filho, eu te abençoarei. Deus vai fazer tudo para o homem que dá o passo da fé, para a mulher que dá o passo da fé, ainda que esse passo que você precise dar pareça um passo no vazio, pois ali debaixo de seus pés você vai encontrar a rocha firme, que é o próprio Deus a amparar você. Não tenha medo de viver a sua vida perdendo, porque o medo de perder, ele tira a vontade de ganhar. Tem muita gente que não avança na vida porque a pessoa tem tanto medo de perder que não vive. Ah, mas se eu ajudar aqui vai faltar para mim. É desse jeito que a gente vai se isolando, ficando sozinho e fechando as portas para nós. A chave que abre as portas da providência é abrir o coração, é abrir as mãos, é partilhar. É não ter medo de perder. Porque o medo de perder tira a vontade de ganhar. Concorda? Então vamos pedir a Deus que nos tire o medo. Tira que o medo. Nos dê essa ousadia, garra, de Abraão, né? De entrega. Essa garra de entregar tudo, custe o que custar. Para Deus, sim, a gente se entrega. Mas enquanto você falava dessa palavra linda, que para mim também fala muito, né? O Deus proverá, me veio duas situações. Ontem, a minha filha de 15 anos, a Pamela, teve uma experiência na escola, ali no instituto. O dia todo foi um dia de atividades para as crianças carentes aqui de Cachoeira Paulista. E ela sozinha, por iniciativa própria, quis ir, logo cedinho. Saiu cedinho, 7 da manhã, e passou o dia com as crianças. Quando ela voltou, ela falou: mãe, senta aqui que eu quero contar a experiência que eu tive. Achei bonitinha, né? Ela tem 15 anos. E ela falou: mãe, enquanto eu cuidava das crianças, eu percebi muitas comendo rápido, comendo muita coisa. E eu falei assim: como devagar? Eu ia dando devagar. E uma dizia assim para mim: mãe, eu não tenho o que comer depois, por isso que eu estou comendo tudo agora. Né? E ela ouviu outras situações de outras crianças, né? Posso levar esse sorvete para casa? Depois não vai derreter. Não, é que a minha irmãzinha não tem. Né?
E aquilo foi mexendo com a Pâmela. Chegou mexida lá em casa. E ela disse, mãe, eu preciso ir na casa dessas pessoas, né? Então me veio essa lembrança, Márcio, porque é isso mesmo que você falou, eu concordo. A gente só vive o Deus Proverá com a experiência, né? A gente só sabe que as pessoas precisam sentindo na pele, cuidando delas, né? E também me veio a lembrança, aí claro, né? Falei pra Pâmela, viu? Quando a mãe fala que não pode deixar a comida no prato, viu? Quando a gente fala que a gente não pode deixar a roupa que a gente não usa sem usar, a gente tem que dar pra alguém, né? Agora deu corpo às palavras, né, Márcia? Ela agora tem nome, tem rostinho, né? É verdade. Tem cheiro, né? E ela tá mexida. E eu fiquei muito feliz, né? Vocês podem imaginar a felicidade da mãe de ver a filha ali, né? E diga se isso não se torna uma bênção. Bênção! Na vida do filho. Bênção, Márcio. Olha só, já é uma bênção a sua filha. É. Mas com essa experiência, é uma bênção ainda maior, porque alarga o coração para o amor, para a generosidade, para a partilha. Por isso. E eu escuto você contando isso e me enche de alegria. Não é, Márcio? E aí, outra coisa que me veio a lembrança. A Canção Nova, nesses anos todos, ela experimentou muita providência, né? Desde os seus inícios, do seu nascimento. E durante 14 anos eu apresentei um programa chamado Deus Proverá, né? E aí eu tive a graça também, no aniversário do Padre Jonas, de escrever um livro sobre a TV Canção Nova. E um dos testemunhos que mais me marcou foi da Silvana. Ela é da Bahia. E a Silvana, um dia, ela ligou. Nós estávamos aqui numa bancada como essa, e ela ligou dizendo assim pro Eto, na época, Eto, eu queria muito ajudar a Canção Nova, eu fiz geladinho, e esses geladinhos, eu juntei uns 20 reais, e eu queria muito enviar pra Canção Nova. Só que eu fui abrir o meu armário, e o meu armário não tem nada, Eto. E eu penso que eu preciso usar esse dinheiro, mas eu queria muito ajudar vocês. Pra quê que a Silvana ainda conta no livro, né? Pra que a Silvana foi falar isso? O Eto já assim, ficou vermelho daquele jeito, começou a chorar e disse, imagina, Silvana, esse dinheiro não é da Canção Nova. Esse dinheiro é pra você, pros seus filhos, né? Pra você. Deus inspirou você, através da Canção Nova, a trabalhar, fazer um geladinho, conseguir o dinheiro pra comprar o alimento pra sua casa. Jamais envie pra Canção Nova. Os 20 reais da Silvana, Deus proverá. Olha só que loucura. Num programa em que a gente estava pedindo para que as pessoas ajudassem na manutenção desta obra. Mas jamais vai até pedir uma loucura, a pessoa que estava lá fazendo isso vira para outra e diz, não mande o dinheiro. Não mande. Márcio, não mande. Mas a partir daquele momento, você não imagina, você pode imaginar o que Deus fez. Milhares de pessoas começaram a ligar para a Canção Nova dizendo, eu quero doar os 20 reais em nome da Silvana. Eu lembro que era o último dia da campanha. Nós fechamos os 100%. Faltavam 17% aquele dia, mas nós fechamos a campanha. E eu me lembro que até o cinegrafista, nós íamos tirando tudo que a gente tinha. Não, eu quero ajudar em nome da Silvana, eu quero ajudar em nome da Silvana. E o call center nosso foi congestionando. Enfim, me veio essas duas histórias para dizer, confirmar o que o Márcio está dizendo. Deus proverá. Uhum. Se nós desgastarmos a vida como a Pâmela, chegou quebrada, Márcio, ontem lá em casa, com o corpinho cansado de ficar das 7 da manhã até o final da tarde, mas cheia de vida, de poder ter doado o dia dela. E também agora, a Canção Nova experimenta. Não se preocupe, Canção Nova. O que vocês precisam, Deus proverá. E a mesma coisa eu digo pra você, não sei o que hoje você tem, né? O que de luta tá aí na sua preocupação. Mas vai, Cassiano, vai lá cantar no Sorrindo para a Vida. Deixa aqui também os seus. Deus proverá. Deus proverá. Respirada. Uma respirada fundo. E a gente caminha essa reflexão com essa canção. Eu acho que quanto mais pregava, me vinha forte ao coração. E eu acredito que ela seja a resposta de tudo aquilo que nós estamos vivendo hoje nessa manhã. Eu confio em Deus, eu confio nele, meu Deus, meu tudo, eu
eu espero em Deus. Eu espero em Deus. Eu espero nele. Meu Deus, meu tudo. Eu espero em Deus. Eu creio em Deus. Eu creio em Deus. Eu creio nele. Meu Deus, meu tudo. Eu creio em Deus. Nós te agradecemos, Senhor, porque o Senhor aumenta a nossa fé. E o Senhor tem caminhos que nós desconhecemos, mas nós sabemos, experimentamos que o Senhor é fiel. E o Senhor tem um jeito de fazer com que as coisas se ajeitem na nossa vida. Nós queremos entregar a nossa vida, Senhor, aquilo que é mais precioso para nós, aquilo que também é preocupação. Mas sabendo e tendo a confiança dessa promessa, dessa palavra, hoje nós vamos ficar com essa palavra, viu? Deus proverá. O que compete a mim, Val? Vamos lá. O que compete a nós vamos precisar fazer. Trabalhar muito, né? Seguir a vida ajudando as pessoas, fazendo a nossa parte, cumprindo a nossa missão. Mas existem coisas que somente Deus proverá. Vamos lá? Vamos lá. A chave da providência é a partilha. Então, que o nosso coração se abra com bastante generosidade, né? A partir dessa palavra. Olha, a Sueli. Sueli está lá em Parnaíba, no estado do Piauí, acompanhando a gente. A Sônia Leal está em Rio das Ostras, no estado do Rio de Janeiro. Mas tem a Ana Maria, que está em Florianópolis. A gente tem a Benedita, que está lá no estado do Sergipe, também rezando com a gente. Silvana, no Espírito Santo, na cidade de Linhares. E a gente tem a Neiva, no Paraguai, e a Eugênia, no Canadá. São só alguns nomes, nossa, né? Nossa, olha quanta gente. O mundo inteiro rezando conosco. Mas também está conosco o Padre Jefferson. Não peguei a sua paróquia, Padre, me perdoe, viu? Mas ele disse assim: essa palavra hoje está dilatando meu coração para um tempo novo. Márcio, obrigado, Deus abençoe. Bênção sacerdotal para você. Sua bênção, olha, Padre Jefferson, muito obrigado. Também está aqui o Edilson, achei bonita a partilha dele, ele estava pelo Twitter, escreveu várias coisas, mas em resumo ele diz assim: Val, essa palavra foi para mim. Meu filho está preso, meu coração está dilacerado, mas entendi que hoje ele é o meu Isaac e ofereço a Deus. Deus tem sido a minha força, tenho me apegado a Ele. E eu achei bonito que numa das partidas ele colocou assim: esse programa tem iluminado a minha vida. E ele, acompanhando o programa, ouviu na semana passada a gente falar da Dagmar, que comprou vários livros Sorrindo para a Vida para levar ao presídio. Ele disse assim: Val, eu fiz o mesmo. Já comprei os livros, estou aguardando chegar. Olha onde vai chegar, Márcia. E para os outros que estão lá também. Amém, graças a Deus. O Paulo Robson, ele está aqui com a gente, ele diz assim: obrigado, porque esse programa iluminou a minha vida. Quando minha filha estava internada, todos os dias eu acompanhava o Sorrindo para a Vida, e que bem me fez. Percebi também nas outras partilhas o segredo da oferta, de entregar a Deus e de Deus nos devolver. Em cada palavra era um consolo no qual eu fui me sustentando. Deus abençoe a todos vocês e Sorrindo para a Vida. E para encerrar, porque eu sei que o nosso tempinho já está passando, quero ver se a gente consegue mostrar na TV, porque eu recebi muitas fotos, Márcio. São muitos produtos de evangelização, o povo está mais esperto do que eu pensava. Quem ainda não adquiriu, pode fazer pelo 12-386-2600. Tá bom? Vai postando que a gente vai mostrando aqui na medida do possível. Ou através do loja.cancionova.com. Tem gente que está com um arsenal de evangelização pronto para o Natal. Desde já, Deus lhe pague, porque é uma das formas de nos ajudar a seguir evangelizando. Sem dúvida. Eu vou falar para você o que eu gostaria nessa manhã. Eu gostaria de me dividir em 1 milhão. E se eu pudesse, Deus é minha testemunha, eu não teria vergonha de bater na porta da sua casa e de conversar com você pessoalmente, pedir a você o seu apoio para a Canção Nova. Ah, Márcio, vocês estão desesperados, quem tem Deus nunca desespera. Mas eu sei também que o Cordeiro que Deus provê,
Ele é fruto da nossa obediência e da nossa dedicação. Ele nos colocou aqui. Como é que Deus vai prover o que falta para o projeto da M Almas nesse mês de dezembro, gente? Eu não sei, mas eu confio que Ele proverá. Deus proverá. Você nos ajude. Muitos estão se preparando para poder sair de férias. Não saia de férias sem ajudar a Canção Nova. Veja como você tem nos ajudado. Quantas pessoas colaboram conosco em torno dos 20 reais? Quantas? São muitas pessoas. Isso não vai fazer a diferença para você nas suas férias, mas vai fazer diferença para a Canção Nova. Deus há de prover, meu querido. O que Ele nos dá é muito mais do que o dinheiro pode comprar. Não deixe de ajudar a Canção Nova. Ajude a Canção Nova. Não saia de férias sem antes fazer a sua colaboração. Nós vemos tantos exemplos na Palavra de Deus. Eu fiquei pensando ontem, eu falava comigo mesmo assim, eu falei, Jesus, aquele jovem levou lá os seus 5 pães e 2 peixinhos, 7 itens. Uhum. 7. Se hoje todos os nossos sócios evangelizadores fizessem essa escolha de acrescentar a sua doação, R$ 7 como esses 5 pães e 2 peixinhos, nós fechávamos a campanha, fecharíamos o 100% e podemos fechar o 100%. Então eu quero pedir 2 coisas aqui agora. A primeira delas é a seguinte: mesmo que você não tenha colaborado nenhuma vez durante esse ano, no mês de dezembro, ajude-nos. Faça a sua doação concreta. E se você puder, nos ajude hoje, neste dia. Vá ao banco, ajude com o que você pode. Ah, mas eu não sou sócio. Ajude-nos no mês de dezembro sem ser sócio. Márcio, eu sou sócio, mas já nem recebo mais a comunicação de vocês, porque eu estou tanto tempo sem colaborar. Então, nesse mês de dezembro, colabore. Chegou o dia. E a segunda coisa que eu gostaria de pedir é que se você já fez a sua doação, ou se você ainda vai fazer a sua doação, acrescente esses R$ 7. Acrescente os seus 5 pães e 2 peixinhos. Você ajuda com R$ 20, ajuda com R$ 27. Você ajuda com R$ 30, ajuda com R$ 37. Diga a Deus, Senhor, esses são os meus 5 pães e 2 peixinhos, o meu algo a mais no projeto da Minha Almas esse mês de dezembro. E você talvez diga assim, Márcio, eu não tenho ajudado com nada, mas eu vou ajudar com os meus 5 pães e 2 peixinhos. Você já ajudou, já fez a sua colaboração. E agora, ouvindo esse apelo, você pode dizer assim, eu já ajudei, mas eu vou enviar, nem que seja esses R$ 7, para ajudar a Canção Nova a fechar 100%. Nós precisamos de todos. Nós precisamos de todos, Paulo. De todos. Ninguém pode ficar de fora. Márcio, também fiquei me perguntando ontem, assisti o teu vídeo pela internet, curti e também rezei, agradeci a Deus por tantos da família Canção Nova, por essa família linda que é a Canção Nova. E nós também temos essa confiança, Deus proverá. Você que está conhecendo a Canção Nova há poucos dias, vai conhecendo. A gente só ajuda aquilo que a gente conhece, né? E eu tenho certeza que quem está me acompanhando também e que ama, está como nós, preocupados com a Canção Nova, pensando como vai ser o 100% nesse mês. Vamos lá fazer alguma coisa e cada um fazendo a sua iniciativa. Muito obrigado, gostei muito dessa inspiração do set. Vai custar? Vai custar? Vai custar. Vai custar para todos nós. Custa sacrifício, mas sem sacrifício, a gente viu, não posso sou eu quem estou dizendo, sete? A palavra de Deus dizendo, sem sacrifício não tem bênção. Posso ampliar o seu 7? Pode ser o 7%, muita gente pode aumentar em 7% aquilo que já estava pensando em doar. Pode ser 7 produtos daquilo que você pode comprar, né? Quero até aproveitar que a loja está até com 50% de desconto até dia 13, né? Uma forma que você também é bom você saber. Eu estou aqui com o resultado da campanha, chegamos ao final do Sorrindo para a Vida. Só queria atualizar, né, Márcio? Nós alcançamos 25%. Faltando 75. Lembrando que no final da tarde a gente
atualiza melhor, né? Então, no Juntos Somos Mais, você acompanha, porque daí a gente consegue fechar o final de semana, todos os bancos. Mas já agradeço a todos que participaram. Quero agradecer a sua presença, Márcio. Valeu, Paulo. Obrigada. Até amanhã. Amanhã tem mais Sorrindo para a Vida, viu? Esperamos trazer excelentes notícias amanhã. Nós chegamos aos nossos 25%. Hoje era para nós estarmos com 35%. Então, vamos correr. Então, olha aí. Até a metade do mês, vamos trabalhar para chegarmos aos 50%? Vamos, toda metade a família. Metade do mês, metade da campanha, 50%, 50%, vamos lá? Combinado. Valeu, Val. Até amanhã, se Deus quiser, povo de Deus, vamos que vamos. Um abraço a toda a equipe aqui do Sorrindo para a Vida, valeu Cassiano, Thiago, até amanhã, se Deus se quiser. Se Deus quiser, de mãos unidas para um mundo melhor. De mãos unidas para uma nova humanidade. De mãos unidas para uma nova vida, onde reine a justiça e o amor. De mãos unidas para um mundo melhor. De mãos unidas para uma nova humanidade. Tudo da Canção Nova em um só lugar. Canção Nova Play.